pô. Atolar o dedo. Olha, atolar o dedo, que eu quero ver bombar mesmo. Eu quero ver o canal pré-passar de 1 milhão. Bota pra lascar. Nossa, senhor! E agora, ninja? Seja, homem que é homem não tem essas coisas. Hã? Ai, de lascar, porra! Você já teve com um cara do basquete? Vou fazer uma pergunta aqui. Tu vai tomar banho? Por que vou? Tu vai tomar banho? Eu? Hã? Tá. Eu não quero um banho por nada, eu não vou dar banho. Não, tô relaxando, tô vendendo os banhos, tô recebendo, então eu vou lá, eu vou usar. E tu vai tomar banho agora? Se Deus quiser. Beleza, então. Bom, quero mesmo, velho. Tá no banho? Tá no banho? Tu já terminou o banho? Tu já terminou? tu tá tomando banho, filho de rapariga, molhando o cabelo, tiringa. Não, isso aí é agora. Tu tá tomando ali. Como é que tu saiu agora? Se eu acabei de sair daqui, menino. Oxe, tu tá molhando o cabelo, menino, pra fingir que tomou banho, tiringa. Poxa, tu é doido, mas você gosta de inventar as coisas mesmo. Vá! Não estou no filme, não. Vai ficar sem falar com nós, não se liga, né? Ai, pô! Ai, na barriga da Ô, Gilmar! Vem aqui, porra! Eu acho que depois dessa aí não vai falar mais. Nos meus dedos. Olha aqui. Ó aqui, ó. Vocês eram pra ter vindo subiando. É, tem um negócio aqui. Era pra você ter vindo subiando. Não é nem assim que tira B agora? Vocês tinham entrado subiando. Sim. Foi e tal. É. Todo ferroado, cara. Olha como é que tá ficando aqui. Não tem um bolão, viu? Vai. Ó o barulho. Ó a bomba explodiu, ó. Ó. Aquela lá, né? E aí, ó. Tá passando um tempo já, ó. Vai explodir, sabe? Ó, vai, menino, vai, oxi, lascou-se. Chega, já ganhou um, vem aqui que tá...